Coitados, sejam bem-vindos ao Diário de Cupcake canal. Eu sou a Joyce Larissa e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma rotina de skincare baratinha para peles com acne e bem oleosas. É uma rotina que eu comprei aí num site, eu vou estar mostrando para vocês qual foi o site. Então já deixa o seu like, se você não é inscrito, se inscreve no canal, ajuda aí com o seu comentário falando o que você achou do vídeo, se conhece algum desses produtos, se você compraria, porque ajuda bastante aí no nosso engajamento e a gente crescer cada vez mais, tá bom? Agradeço muito a todos os comentários, quem tá inscrito, quem acompanha o canal, que sempre deixa o comentário, o seu like pra cima, porque ajudou bastante e ajuda a cada dia. Bom, vamos lá. Eu trouxe aqui pra vocês alguns produtos super baratinhos, tá? E muito bons. Eu peço desculpa que eu tô um pouco sem voz, né? Mudança de tempo aí deixa a gente um pouquinho, né? Com a voz um pouco rouca. Mas eu tô usando o fone aqui com o microfone pra ficar um pouco melhor o áudio pra vocês. Bom, vamos começar. Eu vi aí nas redes sociais um acompanhamento aí que as pessoas estão fazendo com um produto, acompanhamento de uma semana, de uma rotina de skincare completa. Ela vem aí com argila, né, sabonete facial, vem também com um sérum e um hidratante. Só que, gente, essa rotina, ela tá aí em torno de R$ 397, chegando até R$ 500. R$ 597. Então, e gente, essa rotina, ela é muito cara, né? É fora da realidade de algumas pessoas. Então, eu resolvi trazer essa rotina que eu mesma fiz, né? É pro meu tipo de pele, que é uma pele bem oleosa e tá nascendo bastante acne na minha pele ultimamente, porque eu dei uma relaxada aí com os cuidados, né? Acabou alguns produtos que eu costumava usar, então eu acabei deixando um pouco de lado essa rotina minha, de todo dia tá passando um sérum, de lavar bonitinho com sabonete. E o meu também que eu tava usando acabou, então eu acabei meio que relaxando muito e começou a nascer bastante acne. Eu falei, eu vou retomar essa rotina. Então, fazendo essa pesquisa, eu vi que algumas rotinas de skincare que estão oferecidas na internet, elas são completas, mas são muito caras e muito fora da minha realidade. Mesmo que parcela aí em 12, em 13 vezes, a gente pode tá comprando muitas outras coisas, né, com esse valor. É um valor bem alto. Então, eu resolvi pesquisar e ver o que dava para mim comprar com pouco dinheiro que realmente fosse bom e útil pro meu tipo de pele. Então, o primeiro produto que eu vou mostrar para vocês é o sabonete. Esse sabonete aqui, ele tem 100 ml, tá? E eles são para pele com acne, né? E anti-acne. E ele é um sabonete dermatologicamente testado. Eu paguei nesse aqui R$ 9,90, tá? Todos os produtos que eu vou mostrar aqui hoje para vocês, eu fiz a compra na Shein. Então, são produtos nacionais, tá? Mas que eles vendem na Shein por um preço bem baratinho. Então, eu tava com um cupom também que acima de R$ 20, qualquer produto que eu comprasse, eu não pagaria frete. Então, essa compra que eu fiz, ela deu R$ 37,99. Eu comprei produtos bem legais e paguei muito, muito barato. Então, vê aí, né? Uma rotina de skincare de 300, de até 500 pode chegar essa rotina. Para R$ 37,99, realmente é uma diferença gigantesca. Então, esse sabonete aqui, ele tá aqui que ele limpa e reduz a oleosidade, combate cravos e espinhas, nanotecnologia com ácido salicílico, tá? Então, aí você pergunta pra mim, mas Joyce, adiantou, resolveu, ele é bom? Eu achei um ótimo produto, tá, gente? Ele é um sabonete que ele é transparente, ele é uma espécie de gel, você usa bem pouquinho mesmo, tá? Não precisa passar um monte para você ter um resultado bom. Eu senti minha pele bem macia. Ele limpou bem, mas ele deixou a pele bem macia. Então, quando eu fui aplicar o sérum, a minha pele já não tava ressecada, porque tem alguns sabonetes assim para acne que eles deixam a pele muito ressecada. E até, né, as pessoas falam para passar o hidratante depois, porque ele tira toda a oleosidade da pele. Não é o que acontece com esse sabonete. Quando você passa água, você enxágua com água corrente, você sente a pele muito macia e limpa. Então, eu gostei bastante. Ele foi R$ 9,90. Palabeauty Cosmetics, né? É o nome da empresa que fabrica esse sabonete. Então, na Shein, eu encontrei ele por R$ 9,90.
Gostei bastante, não tenho o que reclamar, usaria de novo, compraria de novo. O preço, custo-benefício, o que ele proporciona à pele, eu tô aqui usando o meu segundo dia. Eu achei que a minha pele ficou muito menos oleosa. Minha pele é muito oleosa, mesmo tomando banho, lavando 3 vezes ao dia, minha pele continua muito oleosa e eu achei que ele controlou bastante, tá? E faz a prevenção, né? Que, como eu falei pra vocês, ele combate cravos e espinhas. Então, ó, deixa eu mostrar pra vocês como é que ele é bem pertinho aqui da câmera agora. Ele vem nessa embalagem, muito bom. E não tem nenhum cheiro, tá? Ele não tem cheiro. Aí você que tem problemas aí com cheiros, tem alergia, não gosta muito, ele não tem cheiro assim, não lembra nada, tá bom? O segundo item que eu uso juntamente com o sabonete é esse recipiente aqui. Ele vem com essa proteçãozinha aqui, ó. Essa parte é para você lavar o seu rosto. Você coloca um pouco do sabonete, um pouquinho de água e você vai esfregando, fazendo espuma e fazendo a limpeza do seu rosto. Ele é ótimo, tá bom, gente? Eu paguei R$ 11 nesse, acho que foi R$ 11,99, tá? Nesse recipiente. Ótimo, ótimo para o seu skincare diário. E eu vi que nesse kit que estão oferecendo na internet vem esse recipiente também. Só que para você ver o valor das coisas, eles não são compatíveis com o valor total do kit, porque um recipiente desse R$ 11,99 num kit de 300 até R$ 500 não faz sentido nenhum. Então, você pode comprar esses itens facilmente na internet e fazer aí sua rotina de skincare. Eu fiquei bem feliz quando eu encontrei. E, gente, é ótima qualidade, tá? É assim, é de plástico, mas você vai comprar e vai demorar muito tempo para você comprar outro, porque ele não estraga assim fácil, tá bom? É ótima qualidade. Você coloca um pouquinho de sabonete, um pouquinho de água. Tem um botãozinho aqui, ó. Você vai apertando, ele vai subindo nessa espuma e você vai fazendo a limpeza aí do seu rosto. Ele é muito bom. E o terceiro item desse nosso kit, ele é muito bom, por quê? Porque ele é 10 em 1. Só que ele é melhor ainda porque ele custou R$ 8,99. Ele é um sérum anti-acne, tá? Na câmera ele vai estar, né, ao contrário. Mas ele é um sérum anti-acne. O que tá escrito aqui é que ele é da Bioativo Anti-Acne, é da Max Love Studio. Ele tem ácido hialurônico. Hialurônico, colágeno hidrolisado, extrato de maçã verde, zinc zebon, que eu não sei o que é, depantenol, água bioativa de pitanga, água bioativa de malaleuca, niacinamida, ácido salicílico. Quase a mesma composição do sabonete, que também tem esse ácido salicílico. Ele é 10 em 1 e é antiacne. E o legal é o preço, porque geralmente sérums são muito caros. Fala, mas tá, ele é barato, mas é bom? Gostei. Gostei e achei que combina bastante com o sabonete. Após eu passar o sabonete, eu passo ele, porque como ele tem essas coisas de extrato de maçã, enfim, depantenol, que ele é bem hidratante, ele não vai deixar sua pele com aquele aspecto seco. Então, eu achei que após eu passar o sabonete, eu passando ele, eu não senti a necessidade de passar hidratante. Ele é bem pegajoso, ó. Vocês viram aqui, ó? Ele é um sérum bem pegajoso, o que é diferente dos outros, né? Ó, tão vendo? Bem grudento, mas ele espalha bem e facilmente na sua pele. Então, eu senti essa textura de gel nesse sérum, mas eu senti que ele espalha super rápido e não fica pegajoso na pele. A pele fica bem sequinha, ó. Eu só passei o sabonete ele no meu rosto hoje. E bonita, né? Ela fica bem brilhosa, fica bem hidratada. Vocês veem, eu tô com um pouco de alergia. É o segundo dia que eu tô usando, fazendo essa rotina minha de skincare e eu percebi que controlou bastante a oleosidade. Não tá tão oleosa, tá? Essa luz, esse brilho que vocês estão vendo é por causa da luz que tá vindo da janela, mas eu achei que ele controla bastante, tá? Não fica a pele pegajosa. E o cheirinho também, assim, não achei que tem um cheiro assim de nada, não me lembra nada, tá? O cheiro dele, deixa eu ver.
É um cheiro assim um pouquinho forte, mas ele não fica na sua pele, então não vai te incomodar, não vai incomodar o seu dia a dia. Bom, comprei também da Ruby Rose, né? É um lançamento, que é esse serum aqui. Eu ainda não utilizei, mas esse serum facial, ele é de melancia. Ele tem um cheirinho muito delicioso de melancia. Ele foi R$ 12,99. Gostei bastante, achei que a Ruby Rose aí trouxe uns lançamentos bem legais pra gente. Esse eu ainda não usei, mas eu acabei depois que eu comprei esse kit, eu acabei comprando o sabonete. Eu vou trazer pra vocês, tá bom? E o sabonete tava bem baratinho também. Eu acho que eu vou usar mais pra frente quando eu usar o sabonete. Ele vem umas pintinhas como se fosse de melancia mesmo. Tá? É para todos os tipos de pele. Ele limpa, com a pele limpa você aplica. Não pode aplicar não aplicar em pele irritada, tá? Ele tem extrato de melancia, nianicinamida, esferas de carvão aditivado, extrato de pepino e aloe vera. Ele é um serum detox. Tá? Para limpar a sua pele. Muitas vezes a gente usa muita coisa na nossa pele que fica acumulada. É legal você ter um produtinho detox aí para tá fazendo o uso contínuo e assim dando um equilíbrio, né? Hidratação, limpeza, se a sua pele está irritada, produtos certos e voltados para o seu tipo de pele, para o tipo de resultado que você quer. Eu, por exemplo, eu quero diminuir um pouco as espinhas e os cravos, né? Por isso que eu tô usando essa rotina de skincare. E esse aqui é um detox. Tem também o sabonete dele, que eu vi, né? Que a Ruby Rose lançou. E tem também um sérum amarelo e um verde, que eu acho que tem. É bem provável que tenha outros ingredientes. Tá bom? Gostei bastante e veio junto. Então, esses produtinhos aqui que eu comprei, eu paguei em tudo R$ 37,99 na Shein. Não paguei frete porque eu tinha o quê? Eu tinha um cupom aí que a cada R$ 20 que você comprasse, você ganhava frete grátis. Então, compensou bastante. E como eu já tenho aqui a argila rosa, eu não uso muito e tem um potinho aqui, essa espátula, eu acabo colocando aqui, misturando. Eu tenho acho que uns dois desse potinho aqui. Um eu uso para produto de cabelo e outro eu uso para essa limpeza de pele. Tá novinho esse potinho meu. Aí eu coloco um pouquinho de água, misturo e passo na pele. Esse kit que eu vi na internet, ele vem uma espátula também. E já vem pronta a argila num potinho, você só aplica mesmo na pele. Essa espátula também vi no, na Shein bem baratinha. Se eu não me engano, tava uns R$ 3. Tava muito barato. Só que eu quis mostrar pra vocês como dá pra fazer uma rotina de skincare. Gastando pouco. E produtos que você não vai usar muito, você vai usar todo dia, mas vai usar pouco e vai conseguir ter um custo-benefício muito bom. Então, você tendo essa rotina diariamente, você vai sentir que a sua pele vai melhorar. Produtos bons, tá? Nem todas as vezes o mais caro é o melhor. Nem sempre que o produto que é R$ 1.000 não vai dar um resultado que um de R$ 8,99, um de R$ 9,90. Não vai dar na sua pele. Pelo contrário, às vezes esses produtos que são baratinhos e nacionais, ele dão um resultado parecido e até melhor. Depende do tipo de pele. Desculpem, depende do tipo de pele, depende da necessidade da sua pele. Então, isso quem vai decidir é você, o uso, né, diário. E então, você testando, você pode ter um resultado parecido com o meu ou até melhor. Depende do que sua pele tá precisando naquele momento. Bom, por hoje é só. Você já deixou seu like? Confere aí se você já se inscreveu no canal. E mais uma vez eu peço que você deixe seu comentário. Você já usou algum desses produtos? Compraria? Eu quero muito saber. Bom, eu fico por aqui e eu espero vocês no próximo vídeo. Beijos confeitados e tchau!